Ladies and gentlemen, after three rounds, we go to the judges' scorecards for a decision. The judges score the contest 29-28, 29-28, and 30-27 for the winner by unanimous decision, John Lewis! John Lewis! And John Lewis is the winner. He is shocked today, Souza. He is still perfect inside the octagon. That is a very physical man that you just out-grappled here tonight. Congratulations. How does the win feel? Então, Jaraguá, estou aqui com o vencedor, Jacaré. Jacaré, você estava com um excelente adversário. Como é que foi para você essa vitória? Foi maravilhoso pegar esse casca grossa. Antes da luta, eu já estava dizendo que poderia ser uma luta dura, mas que eu iria fazer de tudo para terminar antes do tempo. Eu fiz de tudo para terminar. Ele defendeu muito bem as quedas. Eu estou feliz por causa disso. It was a very tough fight. He's a very good fighter, and I was trying to all the time take him down, but he was defending very well all my takedowns. It was a tough fight. I really wanted to end it before the end, but I didn't manage. Clearly, he was prepared when it came to his submission defense. How close did you think you were at any time in either the first or third round to getting Francis Carmona to tap? Ele hoje conseguiu defender muito bem as tentativas de finalização. Você achou em algum momento que você estava muito próximo de conseguir finalizar ele? Três vezes eu achei que estava próximo de finalizar. Mas como eu tinha dito antes, ele é um adversário casca grossa demais, eu tive dificuldade. There were three times when I thought I was really close to finishing him, but he's definitely a very tough fighter and it was difficult for me. You have been largely dominant thus far in the UFC. This middleweight division is very top heavy right now. A lot of opportunities for you. Who would you like to see next? Nessa categoria de peso que você está agora nos médios, tem muitos adversários bons. Quem que você gostaria de enfrentar agora? Campeão, com certeza. Eu gostaria de enfrentar o dono do cinturão. E se ultimamente achar que eu não estou preparado para lutar pelo cinturão, que ele me dê mais algum adversário que eu estou pronto. Quero mandar um recado para a galera aí. Antes dessa luta, eu lesionei meu braço e foi feio demais. Estou cheio de fragmento no braço esquerdo. Um monte de gente falou que não era para eu lutar, mas eu botei meu joelho no chão e perguntei para Deus. E ele sabe de tudo. Eu recebi a resposta. Luta. Estou aí, lutei bem. Estou pronto para outra. I want the champ. I want whoever has the belt. And if a UFC doesn't think I'm ready for that, just put anyone ahead of me and I'll get over them. Just before this fight, I injured my arm. I have a lot of fragments in my arm. But I got down on my knees and I asked God what I should do, and he told me, fight. Well, the fights are only going to get bigger. Your winner once again. Let's hear it. Jacaré Souza. XG. Hoje lutou 3. 3 a 0 XG. 1, 2, 3. Faixa preta de Jesus!